a doença mais comum nos dias de hoje, a síndrome da macumba. Sintoma número 1, a falta de fé. O seu diagnóstico próprio, macumba. Na realidade, não reza, não se envolve de fato na vida espiritual. Sintoma número 2, o casamento em crise. O seu diagnóstico próprio, macumba. Na realidade, não respeita o cônjuge, olha mais para a grama do vizinho do que para a própria. Não dá carinho, amor, atenção, nem respeito ao parceiro. Sintoma número 3, a crise financeira. O seu diagnóstico próprio, macumba. Na realidade, gasta mais do que ganha. Pronto, falei. Sintoma número 4, não tem amigos, vive sozinho. O seu diagnóstico próprio, macumba, inveja, feitiço. Na realidade, não tem humildade, é arrogante, não sabe se relacionar com as pessoas, não tem a capacidade de ouvir o ponto de vista do outro. Sintoma número 5, teve recaída nos antigos vícios. Diagnóstico próprio, macumba. Na realidade, nunca deixou os vícios. Sintoma número 6, foi multado. Diagnóstico próprio, macumba e inveja porque comprou um carro novo. Na realidade, não respeitou a lei do trânsito. Sintoma número 7, pisou no cocô andando pela rua. Diagnóstico próprio, macumba e demanda do inimigo. Na realidade, estava ocupado demais olhando o WhatsApp, o Facebook e o Instagram, e não olhou para qual direção estava caminhando. Sintoma número 8, perdeu o emprego. Diagnóstico próprio, macumba e inveja. Na realidade, não chegava nenhum dia da semana no horário, não mostrava serviço, não dava um sorriso. A vida é difícil para todos. Mas é importante ressaltar que temos 100% de responsabilidades pelas nossas vidas e pelos caminhos que trilhamos. Afinal, a escolha, a decisão sobre qual estrada pegar é sempre nossa. Mas ainda assim, para alguns é preciso tentar parar com isso e ter a coragem de encarar o espelho e mudar. Se gostaram do vídeo, curtam, compartilhem, deixem um like, se inscrevam no canal, ative o sininho para receber todas as notificações do canal. Axé!